Olá, Jalfers, nossa comunidade apaixonada por cães. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo incrível aqui no nosso canal. Hoje temos algo especial preparado para vocês. Se por acaso está em busca de um nome único e cheio de fofura para sua amigucha de quatro patas, chegou ao lugar certo. Mas antes de continuarmos, já peço seu like. Curta e se inscreva em nosso canal para fortalecer a audiência e deixe comentários ou tire dúvidas ao final do vídeo. Segue com a gente, selecionamos 18 nomes fofos para fêmeas que você vai se surpreender e amar. Mel, vem do mel das abelhas e está relacionada à doçura e leveza. Lily, significa lírio, que podemos entender como bela como um lírio. Ou, Deus é promessa, com um belo significado também. Chloe, nome fofo que significa erva esverdeada, folhagem nova, viçosa. Nina, significa algo como graciosa, feminina. Maggie, tem origem no nome persa Muvari ou Muvari, significa criatura de luz, pérola ou preciosidade. Luna, significa lua e remete à luz, simbolizando calmaria e esperança, iluminada. Maia, é o meu nome muito popular. Tem vários significados, como ilusão, do sânscrito, grande, do latim, água, do latim, ou mãe, do tupi. Amora, tem relação com a fruta que é bem docinha e de coloração forte. Também tem origem no feminino do substantivo amor. Lola, embora o nome seja fofo e divertido, pode ser bom repensar, pois Lola significa dores. Pandora, significa todos os presentes. Bela, sinônimo de beleza, pode significar formosa, bonita ou pura. Malu, tem a ver com proteção e brilho. Também pode significar guerreira soberana ou senhora soberana. Cacau, referência à amizade, otimismo, cheia de charme, bom humor e leveza. Chanel, vem de canção ou de rochedo. O nome remete a uma personalidade amável, expressiva e curiosa. Frida, é a junção de Frid, paz, com rei Xprit, princesa, alguém que traz paz e calmaria. Mini, significa amor, energia, atividade e uma tradução do hebraico para criança desejada. Também tem forte relação com a personagem do desenho Mickey Mouse. Jade, seu significado é originário da pedra de mesmo nome. Mas também significa preciosa, brilhante ou sincera. Pipoca, normalmente, esse nome é dado a animaizinhos cheios de energia, saltitantes como caroços de milho estourando em pipoca. Aproveito para pedir seu like, se inscreva em nosso canal, a sua TV Dog no YouTube. Tire suas dúvidas ou faça comentários ao final do vídeo. Teremos o maior prazer em interagir com vocês. Caso queira saber como conseguir um lindo filhote da raça Mustaf, entre em contato pelo Instagram. Então, Jalfers, vamos terminando. Escreva nos comentários, quero mais sugestões de nomes. Assim produziremos outro vídeo para nossa comunidade do YouTube apaixonada por cães. E não se esqueçam, cuidem bem dos seus companheiros de quatro patas. Até a próxima!